A lista de convocados para o Euro 2024 da Alemanha tem 26 jogadores. Eles são o Diogo Costa, Jorge Sá, Rui Patrício, António Silva, Danilo, Diogo Daló, Gonçalo Inácio, João Cancelo, Nélson Semedo, Nuno Mendes, Pepe, Rubén Dias, Bruno Fernandes, João Neves, João Palinha, Otávio, Rubén Neves, Vitinha, Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, Diogo Jota, Francisco Conceição, Gonçalo Ramos, João Félix, Pedro Neto e Rafael Leal.